sistema nervoso, células e funções. Esse é o tema da aula de hoje. Tudo bem com você? Eu sou a professora Rafaela Lima e a gente vai trabalhar hoje com um dos sistemas, se não o sistema mais importante do nosso corpo. Por quê? Porque o sistema nervoso é aquele que é responsável pela regulação do nosso corpo, ele vai coordenar as nossas funções. É com ele que a gente interpreta o mundo, é com ele que a gente reage ao mundo. Então, o sistema nervoso está aí no centro de tudo que a gente é. Você deve ter ouvido falar, alguém fala, estou com o meu sistema nervoso aflorado, ou estou com o sistema nervoso. Isso está errado. Todos os seres vão ter um sistema nervoso, todos os animais vão ter um sistema nervoso em diferentes tipos, uns mais simplificados, outros mais ramificados, mas é necessário aí um sistema nervoso para coordenar. Eu falei todos os seres, mas animais, tá? A planta tem sistema nervoso? Não tem. Então vamos focar aí nos animais. Aí, falando de sistema nervoso, é necessário a gente dar toda a atenção para o ator principal. Quem é o ator principal, que na verdade são bilhões de atores? Ele, o neurônio. O neurônio é a célula principal do sistema nervoso, responsável pela transmissão do impulso nervoso. Assim, impulso nervoso? O que é isso? A informação que passa de um neurônio para outro, nós chamamos de impulso nervoso. Que informação é essa? É uma mensagem? É um WhatsApp, um celular? Não. Essa mensagem, ela vai passar de um neurônio para outro de uma forma química. Substâncias químicas passam de um neurônio, que passam para outro, que passam para outro, formando uma rede no nosso corpo. Quando você sente frio, você teve células sensitivas, neurônios que perceberam essa informação e foram pelo seu corpo levando a informação para a sua medula, que vai chegar na sua cabeça, no seu cérebro. E daí você decide, vou botar no casaco, vou me afastar, vou mexer. Ou seja, o sistema nervoso, ele está aí permitindo as nossas reações. Falei de sistema nervoso, falei de neurônio. Quais são as partes do neurônio? Listei aqui para você. Eu tenho o corpo celular, os dendritos e o axônio. O corpo celular é esse centro aqui, ó. É onde fica o núcleo da célula. Núcleo desse neurônio. Então ele fica aqui nessa região, é o corpo celular. Ao redor do corpo celular eu tenho esses prolongamentos que são os dendritos. Os dendritos são eles que captam a informação de um neurônio para levar para outro. Já que eu captei, os dendritos captaram ali a informação química de um neurônio, ela vai passar por esse prolongamento maior que é o axônio. Então o impulso nervoso ele vai passar sempre nesse sentido. Dos dendritos para o axônio. Então, imagine uma rede com vários desses neurônios. Eu tenho esse aqui, eu tenho outro aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Uma rede de neurônios. Eu espeto seu dedo. É muito rápido que você reage e você puxa a mão. Como é que pode? Essa rede de neurônios vai se comunicando, mensagem, dor, alerta, vai passar pela sua medula, chega no seu cérebro, volta a resposta para você reagir. Olha que impressionante como é rápido isso. Quem está levando essas informações? Os neurônios. Porém, é muito comum a gente pensar que a gente só tem neurônio. Ah, olha, estou aí queimando os meus neurônios aqui para estudar. Fique tranquilo, você não queima neurônio estudando, você só melhora. Então, estude à vontade. Porém, na sua cabeça, no seu cérebro, não tem só neurônio. Mais da metade são as células da glia. Fala assim, o quê? Células da glia? Nunca ouvi falar disso. São as células que dão sustentação para os neurônios. Não se desespere, os nomes são estranhos, mas você vai se familiarizando com o tempo. E quem são elas? O oligodendrócito e o astrócito. E você, não, socorro, o que é isso? Astrócito lembra estrela, né? Olha a aparência dele. O astrócito você vê, a gente fala que essa galera é o suporte para o neurônio funcionar. Imagina uma doença que ela afeta os astrócitos. Vai afetar o sistema nervoso? Vai afetar muito. Porque o astrócito está dando sustentação para esse neurônio. Para que haja a chegada da nutrição, do oxigênio para esse neurônio, eu preciso desse astrócito. Ok, é o suporte. Além disso, eu tenho aqui o oligodendrócito. O oligodendrócito, ele dá sustentação, você vê que ele está aqui no axônio, sustentando para que haja o processo da transmissão do impulso nervoso. Já pensou se eu tenho uma perda dos meus oligodendrócitos? Vai dar problema. Então, repita comigo, oligodendrócito, já usa para forca, para você aí, brinca de forca para você memorizar. Mas não se desespere,
Com o tempo, a gente vai se familiarizando com as coisas. O impulso nervoso, ele passa. E eu falei para você que o impulso nervoso, ele não passa por mágica, por ligações. São mensagens químicas. São os neurotransmissores. Assim, gente, que nome engraçado. Os neurotransmissores estão passando a informação de um neurônio para outro. Vou te mostrar como isso é importante. Aqui nesse prolongamento maior, que é o axônio, por onde vão passar essas informações, ele é envolvido, tá aqui ele, ó, axônio, transmite. Ele é envolvido por uma membrana lipídica de gordura. E é isso que faz a informação passar aqui de forma muito rápida, muito rápida. Existem algumas doenças que elas levam à degeneração do lipídio que envolve o axônio. Você fala, e daí? E daí? Que se há o propósito é transmitir rápido a informação, e se eu tenho uma perda de quem permite essa transmissão rápida, olha o problema. A pessoa começa a ter uma lentidão nas suas ações, nas suas funções corporais, podendo levar até a morte. Sacou a importância disso aqui? Então, neurônio, muito importante? Muito. Células da glia, o suporte para elas. Astrócito de estrelas e o oligodendrócito. Tranquilo? Agora, você está legal, tem uma rede de neurônios no meu corpo. Mas como é que elas estão organizadas? O sistema nervoso, vamos dividi-lo aí didaticamente, entre o sistema nervoso central e o sistema nervoso periférico. Olha esse esquema. Sistema nervoso central. A central, quem está aí no centro, quem comanda tudo. E o periférico, quem está mais distante na periferia. Sistema nervoso central, eu tenho o encéfalo, todo o conteúdo da sua cabeça, e tenho ligado a ele a medula espinhal, ou espinal, aquela que passa aí no meio da sua coluna. Os ossos da sua coluna, eles estão aí para proteger isso aqui. Olha isso aqui, um conjunto de neurônios passando, levando informação, leva para o cérebro, leva para o corpo. Imagina uma lesão nisso aqui, é muito sensível. Então ele tem que estar protegido. Os ossos estão aí para proteger. Já reparou isso? Você tem aí um capacete para proteger o teu encéfalo e ossos na sua coluna para proteger essa medula. Esse sistema nervoso central, parte dele uma série de nervos. Sistema nervoso periférico. Repare. Olha como se ramificam muitos nervos por todo o corpo. Sistema nervoso periférico. Posso dizer que ele é menos importante? De forma nenhuma. Porém, ele não vai ser tão vital no caso de uma lesão como o sistema nervoso central. Imagina uma lesão aqui no braço. Um corte profundo vai comprometer? O movimento dessa mão vai comprometer. Mas a pessoa consegue viver. Agora imagina uma lesão profunda na medula. Porção final da medula. A chance da pessoa perder o movimento das pernas, perder o controle de uma série de órgãos em várias porções da medula. Muito preocupante. A pessoa pode ficar paraplégica, tetraplégica ou até morrer. Para você ver como é importante o sistema nervoso central e também o periférico. O sistema nervoso periférico, você pensa assim, ah, ele está se ramificando, é só braço e perna. Não, ele vai se ramificando. Reparem isso aqui, ó. Ele está se ramificando em todos os nossos órgãos. Vai controlar braço, perna, pescoço, os membros, mas vai controlar os órgãos também, tá? Parte dele vai funcionar de forma autônoma, independente da nossa vontade, e parte dele vai funcionar com o nosso controle. Estou usando o meu aqui, ó, me movendo, sistema nervoso periférico, controlado por mim, então controlado por nós, é o sistema nervoso que a gente tem ação voluntária em relação a ele. Então vimos central periférico. Aí eu falo pra você, tá, e esse encéfalo aqui, hein? O que, que é esse tal desse encéfalo? Você, ah, eu não sabia de encéfalo. Eu sabia de cérebro, é um novo nome do cérebro? Não. Quando a gente fala de encéfalo, eu tô falando de todo o conteúdo que tem na sua cabeça. Eu pergunto pra você, o que, que tem na sua cabeça? Não me responda que tem vento. Ela tem um grande conteúdo. Ela tem uma grande área maior, que é o cérebro. Ela tem também, deixa eu identificar aqui, área maior, cérebro, formado aí por uma grande concentração de neurônios. Cérebro esse que vai ser responsável pelo nosso raciocínio, nossa memória, linguagem, controle corporal. E nós, humanos, ainda temos um plus.
O nosso córtex frontal, essa parte aqui da frente do cérebro, que controla a linguagem, memória, raciocínio, é mais desenvolvido do que de outros animais. Então você não tem desculpa para aprontar por aí, dizer que tá... Não, você tem o córtex frontal desenvolvido aqui. Além do cérebro, a área maior, eu tenho o cerebelo. Parece um pequeno cérebro. Tá aqui o cerebelo. O cerebelo ele vai cuidar do nosso equilíbrio, do nosso movimento automático. Estudos fazendo lesão em uma pequena área do cerebelo de ratos, por exemplo, mostram que esses animais não conseguem mais andar em linha reta. Para você ver o quão importante é o cerebelo. Além dele, nós temos o bulbo. O bulbo ele controla a nossa respiração. A gente não consegue prender a respiração e se manter assim. O bulbo ele força o nosso diafragma a se contrair a nossa respiração. Tenho a ponte, que vai fazer uma conexão entre as áreas aqui. Eu tenho aqui nessa região, mais ou menos, o tálamo. Ele vai controlar as funções autônomas do nosso corpo. E o hipotálamo. O hipotálamo é uma região pequenininha aqui, ó, dentro da sua cabeça. Ela vai controlar a sua temperatura corporal. Ela vai controlar reações básicas, emoções básicas, como raiva, medo, impulso sexual, sede, fome, tudo isso é controlado aqui pelo hipotálamo. Sem contar que ele ainda controla a glândula mestra do corpo. Lá na sua cabeça tem a hipófise, a glândula que produz hormônios que regulam todas as outras glândulas, que vai controlar a parte sexual, que vai controlar a tireoide. Todas as glândulas são controladas por essa parceria de hipotálamo com hipófise. Viu só o nível da importância desse sistema? Central, periférico, viu só a importância da gente estar protegendo esse sistema nervoso central com equipamentos de segurança? É a sua sobrevivência, é a sua vida. Tranquilo? Então fechamos a nossa aula de hoje e até a próxima. Tchauzinho!